nós estamos aqui no American Hall e a gente vai fazer a cobertura do clipe do Rafa e dos seus convidados. Exatamente. E hoje nós vamos entrevistar a atriz Gabi Lopes e o comediante Paulinho Serra. Isso aí, mãe. E também vai ter a bicampeã de Zouk, Ana Paula e, com certeza, o cantor Rafa. Então vamos sair daí. Fica logo ligadinho. Vai até o final do vídeo. Já logo deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Hashtag #1301. Então vamos lá? Provavelmente eu tinha a sua idade. E uma amiga minha falou que estavam abertos os testes para Nickelodeon. Eu fui lá. E aí, quando falaram que eu passei, eu não acreditei. Eu fiquei, mas eu passei mesmo? Passou, mas eu vou mesmo fazer o programa? Vem, pode vir na Nickelodeon. E a gente se divertia, porque eram todos crianças. É que nem fazer uma malhação. Imagina você olhar, é que nem vocês, né? Vocês olham pro lado, vocês trabalham todas jovens. Então é sempre divertido, leve, nem parece trabalho. E como foi fazer um papel tão polêmico na Malhação? Pois é, né? Pena que é polêmico. Poderia ser normal, mas é polêmico. Eu fiz a primeira homossexual da história da novela. E pra mim foi muito comum, eu tenho muitas amigas que são lésbicas, eu pude conhecer mais, entender esse universo, as minhas amigas me ajudaram muito. E dar voz, né, pra esse público que é tão gigante, que é o GLS. E foi difícil produzir e participar da peça Ladrões de Estrelas? Produzir foi mais difícil. Eu não entendia nada de cenário, tinha que achar uma pessoa que fazia uma cortina de estrela, tinha que achar uma lua, mas graças a Deus a gente tem amigos. E esse é o mais importante quando a gente quer fazer qualquer coisa na vida. Gabi, oi, você se sentiu ao receber o convite para gravar o clipe com o cantor Rafa? O cantor Rafa, que tá aqui com a gente. Tchau. Não sei se concordo, mas tudo bem, porque eu não ouvi o que disseram também. Quando me convidaram pro clipe do Rafa, primeiro me mandaram a música, antes de tudo. Te convidam para um clipe, primeiro você tem que ouvir a música para ver se você gosta, né? E quando eu vi a música, eu falei, cara, como assim do Brasil essa música? Porque eu achei muito internacional. Meu namorado ouviu comigo, ele falou, nossa, que gringo, né? Gringo a gente fala quando a música é mais... Ai, vocês sabem, amo, descolados. E eu falei, nossa, que incrível. Daí quando me mandaram o roteiro, a ideia com o Paulinho, eu falei, nossa, óbvio que eu vou fazer. Porque eu fiz um filme com o Paulinho já. Obrigada a você. Obrigada. Então, essa foi a entrevista. Continue aí. Esse vídeo vai ser muito legal. Lindas. Beijo. Balé e jazz. O que a dança representa para você? Hoje em dia, ela representa tudo. 24 horas por dia do que eu faço tem a ver com a dança. Até quando eu não estou dançando, a gente pensa em dança, a dança representa o nosso trabalho, o sustento do nosso filho, da nossa casa, da nossa família. Então a dança, além de ser uma diversão, também é a nossa base de tudo. Ana Paula,
além de Zouk, quais outras modalidades de dança você mais gosta? Eu gosto de... continuo gostando muito de balé. Gosto também de outras danças juntas, que é... eu gosto da salsa, gosto de bachata, gosto de samba, gosto de forró também. É isso. No Brasil, a dança Zouk não é muito popular. Quem foi sua maior inspiração? Ele. Ele sempre foi, eu comecei com ele, eu encontrei e ele já dançava. E aí ele me ensinou tudinho. E ele sempre, claro, mas sempre me mostrou outras inspirações, outras meninas, outras damas e outros casais, outros trabalhos para que eu me inspirasse também. Mas minha primeira e principal inspiração é ele. Ana Paula, qual a principal diferença entre Zouk e Lambada, já que alguns dizem que são ritmos bem parecidos? Pois é, eu sinto uma energia diferente, um sentimento diferente, mas é o que você falou, é bem parecido. Então, a Lambada foi a primeira dança que eu aprendi em casal, então eu tenho um carinho muito grande por ela e ela me traz uma felicidade muito grande. Não necessariamente por ela ser rápida, ela não precisa ser rápida, mas ela me traz alegria. Independente se é uma música mais calma, mais tranquila, alegria, e eu sinto bastante libertação, porque o movimento me traz essa sensação, sabe? E o Zouk, eu sinto uma viagem, né? Como se eu fosse para um outro lugar e lá eu ficasse 100% conectada com a dança e só aproveitando aquele momento. Aqui, agora eu pergunto pra ele, como é que você consegue dançar com uma fera como essa? Com uma fera... Olha, a gente treina bastante, né? Junto, dança junto há muito tempo. A gente começou, ela começou junto comigo, então foi tudo, né? A gente foi desenvolvendo devagarinho, passo a passo. Então a gente tem uma conexão muito bacana. E não é difícil domar a fera, não. A fera é fácil ser domada. Ana Paula, como foi ser bicampeã de Zouk? Foi especial, foi imaginável, eu nunca imaginei que isso fosse acontecer. Eu tava ali dançando naquele momento, mas eu nunca imaginei que eu ia conseguir vencer. Então cada ganho foi realmente, literalmente, o que significa a palavra ganhar, vencer. É ultrapassar um estágio, uma expectativa de você mesmo. Então foi muito realizador conseguir vencer o campeonato. Muito obrigada. Obrigada. Rumo a 3 mil. Olá, pessoal. Estamos aqui com o comediante Paulinho Serra. Oi, tudo bem? Tudo bem. Que legal estar aqui com vocês. Quantas meninas bonitas. Obrigada. O que, é que vocês querem saber? Vamos lá. Bom, como foi pra você trabalhar no programa Pânico? Aquele programa que era uma loucura. Ai, aquele programa era difícil, né? Tanto que eu pedi demissão. É melhor a gente falar de outra coisa. Mas foi porque eu pedi demissão com a minha esposa grávida, porque eu não aguentava mais ficar perturbando os outros na porta de festa lá. Eu falei, quer saber? Vou fazer outra coisa. Aí fui pra MTV, a MTV faliu. Aí me dei mal. Bom, como você se sente sendo dos pioneiros do stand-up comedy? Na verdade, eu não sou pioneiro, não. Eu já trabalho há muito tempo fazendo comédia. Fiz parte de um processo que foi inovador, porque estava começando vídeo no YouTube, ninguém tinha, antigamente só tinha televisão, né? Então eu dei muita sorte, porque como estava começando no YouTube, as pessoas pegavam, colocavam. Mas os grandes inovadores, os grandes precursores foi o Chico Anísio, que já fazia mais ou menos uma coisa do stand-up comedy. Só não tinha esse nome, que esse nome é lá dos Estados Unidos. A gente deu uma brasileirada. Mas eu me sinto feliz, fico satisfeito de... Até vocês pequenininhas, hoje em dia já vê meu trabalho, já deve ter visto lá no Bate-Cola, deve ter visto Sim. Isso é muito legal, fico muito realizado. Obrigada. Você já fez vários programas quando era radialista. Conte um pouco para a gente. Ah, foi muito legal. Trabalhei no Pânico, na TV e no rádio. No rádio era o mais legal, porque eu não falava com a minha voz. Eu fazia uma voz de um velhinho. Então quando ele me perguntava, ô velhinho, Chico, olha, seu Emílio, eu acho que não é isso não,
tremendo. E era muito legal. Porque eu nem falava com a minha voz, eu ficava o tempo inteiro vivendo um velhinho. De meio-dia às duas da tarde, eu virava velhinho. Os seus shows são sempre muito cheios. O que você sente com a reação da plateia? Ah, e a plateia, quando eu tô no palco, é como se fosse a minha religião, né? A religião a gente vai pra buscar autoconhecimento, vai pra buscar tranquilidade. E eu no palco, eu levo isso muito a sério. Eu levo como se fosse realmente a minha religião. Que é no palco que eu me encontrei como pessoa, como ser humano, como cidadão. E ainda consigo, com a comédia, falar coisas sérias, às vezes, para as pessoas. Porque a comédia você consegue fazer isso. Eu me sinto pleno e realizado. Mas no fundo, no fundo, eu gosto é de dinheiro. E como você se sentiu em receber esse convite pra gravar esse clipe com o Rafa? Ah, me senti lisonjeado, né? Porque, em primeiro lugar, eu tô fazendo com a Gabi, que é linda, e tô esnobando ela. Isso nunca aconteceria na vida real se eu fosse solteira. Mas eu acho isso até bonito, porque as relações das pessoas são muito baseadas em beleza, em dinheiro. E não deve ser assim. A gente deve amar e gostar da pessoa pelo que ela é, não pelo que ela tem. Fala você, meu amor. Comediante. Sabe como que eu descobri? Quantos anos você tem? Sete. Sete, quando eu tinha 9 anos. Que eu queria ser ator, na verdade. Porque a minha mãe fazia empadinha e mandava eu vender. E eu morria de vergonha. Eu morria de vergonha. Aí o que, que eu fazia? Na hora que eu tocava a campainha, eu interpretava um personagem para aquela pessoa poder comprar e eu não ficar com vergonha. Então se a pessoa, se entrasse uma pessoa assim que fosse mais extrovertida, mais alegre, eu falava mais alegre. Se a pessoa fosse mais tímida, eu também ficava tímido. E eu vi que eu conseguia interpretar. E aí eu adorei isso, porque é muito legal, né? A gente ver uma outra coisa que a gente não é, né? Muito maneiro. Paulinho, você pode contar uma piada de criança para a gente? Ai, meu Deus do céu. Vou contar uma piada pesada e suja, pode? O elefante caiu na lama. Pesada e suja. Dá um like, todo mundo dando like assim, ó. Dá um like, dá um like, dá um like. Clara Costa, repórter do canal Mirella Limeira e Lucas Modas. E hoje estou aqui com o cantor Rafa. Oi, gente, eu sou o Rafa, só para entrar no clima. E eu vou fazer umas perguntas para eles, as de repórter. Então, Rafa, quando começou a sua carreira artística? Eu conheci a música depois da morte do meu pai. Eu tinha 14 aninhos e meu pai foi assassinado. E aí foi uma dor muito grande. Eu poderia ter ido para as drogas, eu podia ter ido para o crime, mas eu usei a música para superar. E a música realmente me levantou, porque ali eu desabafava aquilo que estava dentro de mim e eu colocava para fora cantando. Foi assim que começou minha carreira, basicamente. Como foi para você participar do The Voice Brasil, um programa de muita audiência? Programa de muita audiência. Me falaram, tá? Não tem provas, me falaram que tinham 5 milhões de pessoas me assistindo. Só que essa não foi a maior emoção que eu senti na minha vida como músico. Por quê? Eram 5 milhões de pessoas me assistindo em casa. Teve um show que eu fiz em 2011, num evento chamado Rock in Rio. E lá tinham 50 mil pessoas na minha frente. Imagina, 5 milhões em casa. Elas não estão diante de mim. Agora pensa, 50 mil pessoas assim, bem na minha frente, assim. E você tendo que fazer o teu melhor para conquistar aquelas pessoas, porque a maioria não te conhece. Mas deu tudo certo. Eu cantei, eu misturei o pop com o rock. Eu cantei Linkin Park, cantei Katy Perry. Nossa. Misturei bastante. Cantei as minhas próprias músicas também. A galera curtiu, aplaudiu bastante e deu tudo certo. Mas a emoção do The Voice, cara, é a coisa da vitrine, sabe? De você ter toda semana, cada vez que você vai passando de fase, você já saber que você vai aparecer de novo. Então quanto mais você luta pra vencer uma batalha, você já sabe, opa, eu fui visto hoje por 5 milhões de pessoas. Semana que vem eu vou ser visto de novo. E quanto mais você permanece, mais você é lembrado. Bom, nos conte um pouco dessa nova música e desse novo clipe. Essa música nova é o meu primeiro reggaeton. Que é esse negócio latino. Com certeza, disparadamente, é a minha música mais dançante. E a ideia é justamente a necessidade de ter uma música com esse ritmo envolvente, latino, coisa mais verão, mais caliente, pá, a galera mexendo, é pra compor o meu show que tá sendo construído.
pensa comigo. Hoje eu tenho duas músicas lançadas. Então se eu for fazer um show, eu vou cantar duas músicas minhas e o resto músicas de outros atores, artistas, né? Atores fortes. Mas eu, à medida que eu vou lançando as minhas músicas, eu vou compondo meu show. Se eu já lancei cinco músicas, eu canto cinco músicas minhas, mais ou menos mais cinco de outros artistas, certo? Então essa música ela veio pra ser aquele momento do show em que todo mundo dança, desce até o chão e vai e pega o cara e roda, como você viu ali no clipe, gira e gira, e fica tonto, cai, levanta, entendeu? E a ideia era essa. A letra da música fala sobre desapego. Tem muita gente que tá sofrendo porque tá apegado assim, eu não quero largar não, tá me fazendo mal. Ai, tá doendo, mas eu não largo de jeito nenhum. E essa música é pra você entender que você pode ser feliz. Você pode ser feliz. Primeiro você tem que ser feliz você. E aí depois você se junta com alguém e é mais feliz com a outra pessoa. A música se trata disso, desapego, entendeu? Bom, Rafa, gravou o clipe, mas vai ter a festa de lançamento? Com certeza vai ter festa de lançamento. Eu tô sabendo já que vocês já estão se programando aí pra ver, então eu já te desmascarei porque você fez uma pergunta que você já sabia a resposta, né? Mas é isso aí, vamos lá. Vai ter festa de lançamento dia 26 em São Paulo, na Fancast, que é um lugar fantástico, terraço do Shopping Jardim Pamplona, 27 cenários interativos. Imagina, nuvens de algodão, unicórnios. É, cenários não. É sério, não tô brincando, não tem unicórnio. Não, tipo aquele cavalinho do carrossel, só que é unicórnio. Gente, o lugar é muito lindo, muito maneiro. Ó, tô me sentindo em casa, porque eu tenho duas filhas. Então tô sempre cercado de princesinhas, assim, desse jeito mesmo, então. E vou levar minhas filhas também, a gente vai brincar, vai se divertir. Eu espero você lá, dia 26 de janeiro, na Fancast, para o lançamento da minha nova música, Não Sou Mais Seu.